first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Também, eu vejo como disco porque se a gente for ficar ali com a, desculpa a palavra, mas com a bundinha presa lá atrás, a gente não vai jogar. Com a bundinha presa lá atrás. É... Não. Não, mas tipo assim, eu quis falar com quietinho lá atrás, entendeu? Com o rabo preso. É isso que eu quis falar, então é... Então é mais ou menos isso. A gente vai estar procurando também jogar em cima deles. A gente não pode ficar quietinho na nossa. I want to stop. We can't.